Nada em uma pessoa tem de se entreter com alguma coisa, cá vim. Confesso que me atraiu, sobretudo, o número da grande conflagração do capitalismo, anunciado em letras vermelhas no cartaz. A questão que se põe é: a que horas começa? Pergunto, ninguém sabe. Francamente, isto nem parece uma produção americana. Estamos aqui de pé, há sei lá quantas horas, e nada sai do ramo. Entram palhaços, saem palhaços, uns mais ricos, outros menos, mas todos iguais, todos sem graça. Já nem os posso ver. E domadores de caniches, borricos, cantilenas de latão. Isto põe-me doente. Agora são os comedores de fogo, que seca do caralho. Só nos falta um mágico. Pronto! Mas para que é que eu falei? Mais valia ter ficado em casa. Mas a culpa é minha. Bilhetes tão baratos devia ter desconfiado. Eu podia tentar sair. Mas como se nem consigo ver a porta? E sair para onde? Para o frio da noite? Estamos bem fodidos. Farmacêutico. Bom dia. O que é que deseja? Bom. É difícil de dizer. Ah, se calhar é uma palavra em latim. Não, não. O que é que me esqueci dela? Vamos encontrá-la. Tem a receita médica? Não. O que sente ao certo? Bom. Sinto a falta da receita. Não. O que queria perguntar é se está doente. Mas o que é que o faz pensar uma coisa dessa? Estou com um aspecto. Não. Quer dizer, o medicamento é para si ou para outra pessoa? Não, é para o meu filho. Ah, bom, para o seu filho. Bem, a criança está doente, mas o que é que ela sente? Sente a falta da mãe. Ah, a criança não tem mãe. Tem, mas não a verdadeira. Ah, a criança tem madrasta. Sim, sim. Infelizmente é mais traste que madrasta. E por isso é que a criança se deve ter constipado. Tem tosse? Não, só berra. Talvez tenha dores. Talvez. Mas é difícil.
A criança não diz nada. A madrasta e eu bem que nos esforçamos. Hoje, ainda disse ao puto: se disseres onde te dói, quando cresceres dou-te uma mota bem bonita. E então? A criança não diz nada. É tão teimosa. E que idade tem a criança? 6 meses. 6 meses para a criança ainda não fala. Pois não. Mas podia muito bem fazer um gesto, já que sabe berrar tanto. E também podia indicar onde lhe dói, para a gente saber onde está o foco da infecção. Tem porventura os dedos sempre na boca? Isso mesmo. Então está a ficar com os primeiros dentes. Quem é que nos deu? A natureza. Oh, a natureza. É possível. Mas mesmo assim, não é razão para se berrar. Quando se vai ficar com uma coisa, não se berra, está-se contente. Não, não. A criança está doente. E a patroa disse: vai à farmácia buscar um... chá de macela. Não, não era para beber. Se calhar tem lombrigas, a criança. Não, a gente via-as. Não, lá dentro. Ah, lá dentro. Ainda não espreitámos. Bem, caro senhor, é muito difícil para um farmacêutico quando o cliente não sabe o que quer. A patroa disse: se eu não me lembrasse do nome, então devia enviar muitos cumprimentos da criança. Quer dizer, da patroa. E que a criança não dorme porque está sempre inquieta. Inquieta? Então vou dar-lhe um calmante. O melhor será isopropil profenil barbitur sorgefenil dimetil dimetil aminofirazolam. O quê? Isopropil profenil barbitur sorgefenil dimetil dimetil aminofirazolam. Como é? Isopropil profenil barbitur sorgefenil dimetil dimetil aminofirazolam. Repita. Isopropil profenil barbitur sorgefenil dimetil dimetil aminofirazolam. Sim! Isso mesmo! Tão fácil, e a gente não consegue fixar. Munique, 33 de janeiro de 1925. Meu querido, adorado, é com a mão em lágrimas que pego na caneta com a mão para te escrever. Já não me escreves há tanto tempo. Porquê? Se ainda há pouco tempo me dizias numa carta que me escrevias tu, se eu não te escrevesse. O meu pai também me escreveu. Diz que te escreveu. Em contrapartida, nem uma palavrinha tu me escreveste a dizer que ele te tinha escrito. Se me tivesse escrito a dizer que o meu pai te tinha escrito, eu assim tinha escrito ao meu pai a dizer que tu lhe querias escrever, mas que infelizmente não tinhas tido tempo, sem o que já lhe tinhas escrito. Não escreveste carta nenhuma de resposta às que eu te escrevi. O que faz com que sejam muito tristes todas estas histórias de escrita. Se não soubesse escrever, era diferente.
Eu nunca te escrevia. Mas tu sabes escrever. E não me escreves sequer quando eu te escrevo. Termino esta minha carta escrevendo-te que espero que finalmente me escrevas. Se não, é a última carta que te escrevo. Se mais uma vez acontecer que não me escrevas, escreve-me ao menos a dizer que não me queres escrever. Assim fica a saber porque é que nunca me escreveste. Perdoa, estou com tão má escrita. Mas tenho sempre câimbras nas mãos quando te escrevo. Tu nunca as terás, já se sabe. Tu nunca escreves. Mando-te saudades e dou-te um beijinho. A tua Isabel. Artigos fotográficos. Que deseja? Era uma Instamatic. Tenho muita pena, mas neste momento não há nenhuma em armazém. E quando é que acha que haverá? Daqui a uns 15 dias. Vamos ver. Ver? Mas eu tenho muito má vista. Além disso, eu moro a 15 quilómetros daqui. Tão longe, não se consegue ver. Não. O que eu quero dizer é que venha daqui a 15 dias. Vir ver. Ah! Então está bem. E acha que nessa altura já as haverá? Talvez. Talvez. Uau, talvez! Eu só venho se for de certeza. De certeza? Não lhe posso garantir que haja estamáticos daqui a 15 dias. Então não vale a pena vir daqui a 15 dias. Pode vir mais tarde. A que horas? Não é isso. O que eu quero dizer é uma semana mais tarde. Ah, então isso é daqui a 3 semanas. Sim, ou talvez antes. Antes para quem? Para mim? Não, para as instamáticas. E para mim? Não pode ser antes das 3 semanas? Se as instamáticas chegarem mais cedo, até pode ter uma antes, assim que as houver. Mas se eu venho cá e não há nenhuma instamática, tenho de cá vir outra vez. Está-se mesmo a ver. E quando? Isso é que eu não lhe posso dizer de certeza. E de certeza, quando é que me pode dizer? Assim que as houver. Neste momento, não há nenhuma. Não. Que pena. Eu gostava tanto de poder levar-me já. Assim, não tinha de cá voltar mais. Também acho que era melhor não ter de vir cá mais. Como? Está-me a dizer que eu não venho cá mais? Não. Claro que vem, se quiser. Mas só quando houver esta matique. E quando é que acha que haverá? Já disse. Daqui a uns 15 dias. Vamos ver. Ver? Mas eu tenho muito má vista. Além disso, eu moro a 15 quilómetros daqui. Tão longe não se consegue ver. Não. O que eu quero dizer é que venha daqui a 15 dias. Vir ver. Ah! Então está bem. Estamos a falar de aquários, é que eu há tempos tive um,
Não foi na Peguima Vega, foi há mais tempo. Quando eu mugava na Almigante Gays. Na Almigante Gays não, ninguém podia mugar na Almigante Gays, porque os elétricos estão sempre a passar. Nas casas é que eu muguei da Almigante Gays. Mas nas casas todas não. Só numa delas, na que está mesmo entre as outras. Não sei se sabem qual é a casa. E é lá que eu vivo, mas na casa toda não. Só no andar, no que está mesmo por baixo do segundo andar e por cima do gás do chão. Assim, mesmo no meio. E é lá, na sala de estar onde durmo, tenho uma sala de estar gástrica onde durmo, é que passo o dia e tenho, por que gosto, um aquário. Fica mesmo no canto. Fica muitíssimo bem mesmo ali no canto. O aquário não é maior do que isto. Quer dizer que isto são duas paredes do aquário. Isto são as minhas mãos, estou só a explicar-lhes para compreenderem melhor. E isto são também duas paredes. E por baixo está o chão que segura a água, quando em cima se deita mais água. Se não houvesse chão, bem podia pôr 10, 20, 30 litros lá para dentro. A água voltava toda a sair lá por baixo. Com uma gaiola, a coisa é completamente diferente. Uma gaiola tem as paredes muito parecidas com as paredes de um aquário. Só que as paredes de uma gaiola não são de vidro, mas sim de arame. Seria uma estupidez muito grande se fosse a mesma coisa com um aquário. Porque um aquário assim não podia segurar a água. A água passa toda através do arame. Por isso que a natureza fez as coisas tão perfeitas. Bom, e no aquário eu tenho peixinhos dourados. E na gaiola tenho um passarinho. Há pouco tempo passou uma estupidez pela cabeça. Pus o canário no aquário e os peixinhos na gaiola. É claro que os peixinhos na gaiola estão sempre a cair do poleiro. E o canário quase que me ia morrendo afogado no aquário. E eu então voltei a pôr tudo outra vez como estava. E voltei a pôr o canário na gaiola e os peixinhos no aquário, onde eles deviam estar. Agora os peixinhos andam todos contentes outra vez. A nadar, à volta do aquário. Nadam primeiro, assim por cima. Depois, assim por baixo. Nadam quase todos os dias, de maneira diferente. Anteontem, aconteceu uma desgraça. Vi que os peixinhos precisavam de mais água. E então deitei-lhes um balde cheio dela. Mas foi demais. E depois a água estava assim, nesta altura, por cima do aquário. Mas eu só vi isso no dia seguinte. E então, um peixinho nadou pela boca da foga e caiu no chão. Porque no quarto em que está o aquário temos um chão por baixo. Então o peixinho ficou ali deitado. Mas só quando acabou de cair. E a dona da casa disse: vai ver que o peixe ainda lhe morre aí no chão. É que é melhor o senhor matá-lo. Porque ele não teve de sofrer tanto, pensei eu. Matá-lo com o martelo? És, mas é capaz de martelar um dedo? Vou, mas é fuzilado. És, mas é capaz de não lhe acertar bem. Então é que ele tem mesmo de sofrer. É melhor, pensei eu. Vou, mas é levar o peixe para o guio e afogo-o. No chapeleiro. Bom dia. Faz favor, o que deseja? Era um chapéu. E que chapéu? Um chapéu para ter na cabeça. Claro, um chapéu não é para ter calçar. É sempre para ter na cabeça. Sempre não. Na igreja, por exemplo, não posso ter na cabeça. Na igreja, não. Mas também não está sempre na igreja. Pois não. Só uma calha quando vês. Quer dizer, só uma vez quando calha. Pois. O que eu queria era um chapéu de pôr e tirar. Os chapéus são todos de pôr e tirar.
Quer um chapéu redondo ou em bico? Quero um cinzento. Eu perguntei de que formato. Formato de cor apagada. Descreve, quer o senhor dizer. Temos chapéus muito chiques e de todas as cores. De todas as cores? Então quero amarelo claro. Amarelo claro só é no carnaval. Certeza que não vai querer andar de chapéu amarelo claro. Mas não é para andar, é para ter na cabeça. Com um amarelo claro, toda a gente se vai rir. Mas os chapéus de palha são amarelo claro. Ah, o que o senhor quer é um chapéu de palha? Não, não, não. Chapéu de palha não. Arde com muita facilidade. É pena, mas de amianto ainda não se fabricam. Temos chapéus de feltro e bons. O problema com os chapéus de feltro é que não se ouvem cair no chão. Arranje um capacete de aço. Assim já ouve cair. Eu sou civil, não posso usar capacete de aço. Mas tem que decidir e saber que chapéu é que quer. Quero um chapéu novo. Só vendemos chapéus novos. Está bem. O que eu quero é um novo. Mas que chapéu é que quer? Chapéu de homem. Não vendemos chapéus de senhora. Você não quer um chapéu de senhora. O senhor é difícil. Vou-lhe buscar alguns. Alguns? Mas eu só quero um, só tenho uma cabeça. Vou buscar alguns para o senhor poder escolher. Não quero escolher. Quero é um chapéu que me sirva. Claro, o chapéu há de servir. Diga-me a medida da cabeça. Medida da cabeça. Mais pequena do que julga. É 55, mas eu queria um chapéu 60. Fica grande. Mas fica seguro e se for mais pequeno não se segura. Isso não tem pés nem cabeça. Quando se tem 55, compra 55. Sempre foi assim. Sempre? É isso que é triste. Os lojistas não sabem mudar de hábitos. Não querem acompanhar os tempos modernos. Mas o que é que os tempos modernos têm a ver com a medida da cabeça? Ah, desculpar, mas as cabeças dos homens mudam muito. Estão sempre a variar. Por dentro, por fora não. E depois isso levava-nos a uma discussão desmedida. Pois, a medida não era isso que queria saber. Mas não é dos tempos, é da cabeça. O que eu queria explicar é que nos bons tempos, como se costuma dizer, a cabeça das pessoas não era o que são hoje. Que estupidez. Desde que o mundo é mundo, que cada um tem a sua cabeça. Mas não me interessa como a sua é. O que interessa é a medida. Leve este 55. Custa 150 marcos e é um belo chapéu. Moderno e de boa qualidade. E sei o que estou a dizer. Eu vou pelo que me diz, porque estou a lidar com uma especialista. Então o chapéu é moderno? Sim. Mas o que é que quer dizer moderno? Há para aí uns cavalheiros que quer chova ou faça sol, andam sem chapéu. Uns originais. E dizem que isso é que é moderno. Ah, o que é moderno é andar sem chapéu. Já que assim é, não compro. Adeus, minha senhora. Construções França Irmãos. Está lá? Aqui é o encadernador! Vaninger! Só queria informar, a firma Esperança Irmãos, estão prontos aqueles livros que encomendaram. E se querem que eu vos mande os livros, isso também poderia mandar com eles a continha. Um momento, faz favor. Faz favor. Construções Esperança Irmãos, secretariado. Está lá?
Aqui é o encadernador! Vá, Ninga! Só queria comunicar-lhe, à firma, que os tenho aqueles livros prontos. E se querem que os envie, os coisas lá, os livros aí, isso deveria enviar aqui. Quer dizer, enviar aí a continha. Se fazia um favor. Um momento, por favor. Faz favor. Direção da firma Esperança e Irmãos. É? Aqui é o encadernador! Vá, vá, Ningas! Bom, eu só queria transmitir que os coisos, os livros, estão agora prontos. E se eu devia mandá-los agora para aí? E se teve ao mesmo tempo, já agora, mandar a continha. Se fazia um favor. Vou ligar à administração. Um momento, por favor, está bem? Sim, está bem. Construções de Esperança e Irmãos, administração. O quê? Bom, aqui é o encadernador. Vá, Ningas. Só queria comunicar que acabei agora os livros e que os ia levar agora para aí. Ou se podia levá-los agora para aí. E se devia apresentar-lhe, já agora, também a continha. Se fazia um favor. O senhor ligue, por favor, para a extensão 33. Pode marcar diretamente. Bem, então eu tenho que ligar para a extensão 33. Com certeza! Faz favor de desligar! Faz favor de desligar! Faz favor de desligar! Estou mesmo curioso. Construções para as Irmãos? Quem fala? Construções para as Irmãos. Bom, eu já disse isto várias vezes aos outros aí, só queria comunicar isso à menina. É que as coisas, os livros, estão prontos. E se eu devia enviar ou levar os livros aí? E a continha, talvez, eventualmente, se eu devia mandar também, não é? Se podia ser. Sim, um momento só. Vou ligá-lo ao Sr. Engenheiro Pratas. Como? Sim, Engenheiro Pratas. Bom, aqui eu construo. Aqui é o. Quem fala? Aqui é o encadernador Wanninger. Só queria comunicar-lhe que acabei agora com os livros aí. Os dois aí. E se então os livros são para chegarem todos aí que eu os levava? E se devia também ofertar-lhes a continha? Se fazia um favor. Ah, não sei do que se trata. Ah, bom. O senhor perguntante é o senhor arquiteto Luz Preto. Um momento só, faz favor. Como é que ele se chama? E para onde é que eu tenho de ligar? Jesus Maria José. Arquiteto Luz Preto. Wanninger. Wanninger. Tenho. Quer dizer, tenho. Quer dizer, só queria informar a firma Esperança e Irmãos que acabei os livros e os. E se devo mandá-los agora. Quer dizer, mais logo para aí, porque tenho a continha também já comigo. E esta também já agora ia. Quer dizer, que a juntava, talvez. Bem, o melhor será o senhor perguntar ao nosso diretor. Mas ele agora não está na fábrica. Então onde é que ele está logo? Vou ligá-lo já à casa dele. Alto! Alto, espera aí! Alô? Sim, aqui diretor Esperança. Sim, aqui é o coisa, o encadernador Wanninger. Eu só queria perguntar se devo informar Vossência acerca dos livros. Porque... que acabei com eles agora na oficina e agora já estão. E se eu devia mandá-los aí mais logo, juntos com a continha, se eu... agora é que eu tinha tempo. Bem, não me ocupo dessas coisas. Talvez a secção 3 esteja a par. Vou ligá-lo outra vez à firma. Então onde é que eu devo dirigir-me? Jesus Maria José. Construções para as Irmãos, secção 3. Sim, o coisa está aqui, o encadernador Wanninger. Eu só queria informar a firma Esperança e Irmãos que queria perguntar que tenho os livros prontos. Quer dizer, perguntar se os livros estão prontos e se eu então devia mandá-los aí e a continha juntamente com eles. Quer dizer, com os livros para o senhor, então... Um momento. Vou ligá-la à contabilidade. Com certeza. Faz favor. Construções de Esperança e Irmãos, contabilidade. Aqui é o encadernador Wanninger. Bom, só queria informar a firma que os livros estão agora prontos, não é? E que os ia agora... transportar agora para aí, para a firma de vocês. E por isso, só queria, portanto, perguntar se também devo transmitir, ter a continha também, juntamente com eles. Ah, bom, aqueles livros ficaram finalmente prontos. Exatamente. Ouça, então podia mandá-los amanhã de manhã. Amanhã de manhã, com certeza. Pois, sabe,
O melhor é telefonar-me outra vez amanhã. Estamos agora a fechar. Com certeza. Faz favor, desculpar. Bizarra salada. Óleo de figa de bacalhau, quilo e meio de tainha a nadar em colorau. Meio queijo da Suíça, mais chucrute com linguiça, naftalina e benzobaco, mais película de Kodak. Ananás e anissete, mais picles e chiclete. Alcatra, bife do acém, misturar e mexer bem. O almíscar e a laranja da Bahia é onde dar mais aroma à iguaria. Macarrão, cotovelos e esparguete. Bebidos, extremoso e sorvete. É tudo com molho branco. Mas falta ainda outro tanto. Cominhos e manjerico dá-lhe um sabor esquisito. Pães de leite e glicerina, marmelada e trementina, açúcar e um reboçado para ficar mais apurado. E também café, cevada, cimento com blombarda, um dalzinho de areia, vinagre, colher e meia, alcagoitas, albricoques com licor de tangerina. Mais um cupinho de três, cheio de solarina. Rapé, só uma pitada. Uvas pin, só uma vaga. Conhaque, cravo, canela, vai tudo para a panela. Caviar e criolina, doce de abóbora, menina. Champanhe, também seleita. Assim o que é a receita? Fino e palha, a serradura do gato, juntamente com a sola do sapato, papo seco molhado em alcatrão, mas há mais a deitar no caldeirão. Parmesão e mortadela, fressura, cera amarela, salsa, bolas de berlim, alho, porro, assim assim. 5 quilos de tomate, cigarrinhas, quanto baste. Pedra pome já em pó, também se põe, mas não só. Perdigotes e faisões, moelas e corações, florões e rodapés, alveiado e estuque e grés. 2 rolos de trementinas, guarniceiras de rinas. Vinha de alhos de 8 dias, com ensopado de enguias. Tinta de óleo marinada, 2 ratos de caldeirada. Piripiri, requeijão, cola tudo e carrascão. Alhos, espargos, bragado, sopas de cavalo cansado. Migas, açor de aguapé, pasta de cartão, puré. Brinquedos e antracite, prato forte, dinamite. Mexe-se então muito bem com a colher, tudo isto que eu disse, e mais se houver. É receita da bizarra salada. É receita da bizarra salada. Coma-a toda e não deixe ficar nada.
Sinceramente, parece impossível. Se não é capaz de comer a sopa sem fazer barulho, então de futuro, chafurda em casa e não no restaurante. Oh, isso era o que eu queria. Mas a minha mulher diz que não consegue suportar o mastigar, o sorver e os outros barulhos próprios da refeição. Ah, a sua mulher não é capaz de suportar, mas uma pessoa que senta ao pé de si é obrigada a suportar. Obrigada não. Ninguém tem de se sentar ao pé de mim num restaurante. Mas se não houver outro lugar? Ah, nessa altura. Veja só que sensível que o seu guarda me saiu. Então o seu guarda não anda pela rua? Não ouve os barulhos da rua, as buzinas dos automóveis, o barulho dos aviões? Não vai comparar o barulho dos aviões com o barulho que o senhor faz a comer? Ah, pois não. É mil vezes maior. Veja só que caprichoso que o seu guarda me saiu, hein? Então, o barulho da rua, as buzinas dos automóveis, o barulho dos aviões não o incomoda. E o movimento da minha boquinha a comer? Enerva-o! O avião zumbe. É um barulho mecânico. É produzido por uma máquina. Claro, não vais ir que me ponha a zumbir enquanto come. Isso não é possível. Veja só que sensível que o seu guarda me saiu aos barulhos. Ora, ouviu agora, não ouviu? Aquele senhor além assoou-se. Porquê é que não se queixa por causa do barulho que as pessoas fazem quando se assoam? Eu não posso proibir aquele senhor além de se assoar. Ah, não pode, não pode. Mas a mim quero proibir de comer. De comer não. Mas o barulho que o senhor fez irritou-me. E com razão. Jesus Maria José. Santinho. Quer dizer com essa estupidez? Ora essa, quando uma pessoa espirra e outra é bem educada, deve dizer-lhe santinho. Acho essa muito engraçada. Então, para o barulho do nariz, que nem sequer é lá muito higiênico, o senhor diz santinho. E os movimentos da refeição enervam-no. O quê? Desculpe o barulho que estou a fazer. Faça lá os barulhos que quiser. Eu não sou tão infantil como o senhor. Não me vou agora enervar com os seus barulhos. Ouça lá, não tenho a maneira. Forte, mas é como deve ser. Eu não me enervei com os seus barulhos. O que é que eu hei de fazer se tenho um arroto? É uma questão de ar a mais. Deixe sair o ar por onde quiser, mas não na minha presença. Teatros vazios. Porquê que os teatros estão vazios? Pura e simplesmente porque o público não vem cá. Quem é culpa? Única e simplesmente do Estado. Se cada um de nós se visse obrigado a ir ao teatro, as coisas mudavam completamente de figura. Porquê é que não se institui o teatro obrigatório? Porquê é que se instituiu a escola obrigatória? Porque nenhuma criança iria à escola se a tal não fosse obrigada. É claro que será um pouco mais difícil impor o teatro obrigatório.
Mas não é verdade que com boa vontade e sentido de ver tudo, tudo, tudo se consegue? E não é o teatro uma escola? Então? O teatro obrigatório poderia, ao nível das crianças, iniciar-se com um repertório que apenas incluísse contos. Como, por exemplo, Lobo e as Sete Brancas de Neve, O Rato das Sabinas. Tomemos o exemplo de uma grande cidade. Haverá 100 escolas com 1000 crianças por escola todos os dias. O que faz? 100 mil crianças. Estas 100 mil crianças irão de manhã à escola e à tarde ao teatro obrigatório. Preço de entrada por pessoa criança? 5 mil reis. O que faz? 100 teatros com 1000 lugares sentados. 5 contos de reis por teatro, o que dá 500 contos de reis por dia para 100 teatros. A quantidade de atores que não arranjava trabalho. Se instituíssem todas as sedes do Conselho teatro obrigatório, modificava-se por completo a nossa vida económica. Porque não é bem a mesma coisa uma pessoa perguntar-se: bom, não vou esta noite ao teatro, vou saber que tem de ir ao teatro. O teatro obrigatório levaria o cidadão em causa a renunciar voluntariamente a todas as outras estúpidas distrações. À maga, ao xinguigo, ao futebol, às cartas, à discussão política na taberna, ao encontro amoroso, a todos esses jogos de sociedade que nos tiram e devoram o tempo inteiro. Sabendo que tem de ir ao teatro, o cidadão já não será forçado a optar por este ou aquele espetáculo, nem a saber se vai esta noite ver o Tristão ou outra coisa qualquer. Não. Ele assim é obrigado a ir. Caso que o teatro horror ou não, 365 vezes por ano ao teatro. Mas ir à escola também causa horror ao menino da escola e, no entanto, ele lá vai. Porque a escola é obrigatória. Obrigatório! A imposição! Só pela imposição é que se consegue obrigar o nosso público a vir ao teatro. Tentou-se, durante dezenas e dezenas de anos, convenceu com boas palavras. Está-se a ver o resultado. Truques publicitários para atrair as massas. A sala está aquecida. Pode-se fumar no foguete durante o intervalo. Os estudantes e os militares pagam só uma bilhete. Nenhuma destas astúcias conseguiu encher os teatros, como estão a ver. E tudo o que num teatro se gasta com reclames passará a ser economizado, uma vez que o teatro seja obrigatório. Porventura, será necessário pagar à publicidade para enviar os meninos à escola obrigatória? Assim como também deixará de haver problema com o preço dos bilhetes, deixará de depender da condição social e passará a depender, sim, das fraquezas ou da invalidez do público. Da primeira à quinta fila, os surdos e os miúdos. Da sexta à décima, os hipocondríacos e os neurasténicos. Da décima à décima sexta, os doentes da pele, os doentes da alma. Nas frisas, nas galerias, nos camarotes, os reumáticos e os asmáticos. Tomemos o exemplo de uma grande cidade, à exceção dos recém-nascidos, das crianças com menos de 8 anos, dos velhos e dos entrevados, haverá 2 milhões ou 1 milhão de pessoas submetidas ao teatro obrigatório, o que é um número bastante superior ao que o teatro livre nos fornece. Ensinou-nos a experiência que não é aconselhável que os bombeiros sejam voluntários. Por isso até se discutiu há pouco tempo a criação de um Serviço Nacional de Bombeiros. Por que razão aquilo que se aplica aos bombeiros não há de aplicar ao teatro? Existe uma íntima relação entre bombeiros e teatro. Eu, que ando pelos bastidores dos teatros há tantos anos, nunca vi nem
nem montei uma peça que não tivesse um bombeiro presente na sala. O Teatro Obrigatório Universal que nós propomos, o TOU, chamará numa grande cidade 2 milhões de espectadores ao teatro. Ou seja, 20 salas com 100 mil lugares, ou 40 salas com 50 mil lugares, ou 160 salas com 12.500 lugares, ou 320 salas com 6.050 lugares, ou 640 salas com 3.125 lugares, ou 2 milhões de teatros com um único lugar. É preciso uma pessoa ser ator para saber a força que daí nos pode advir. Como o ambiente de uma sala à cunha, um público de, digamos, 50 mil pessoas nos arrebata. Aqui tendes a única maneira que existe de auxiliar o teatro que anda, como se sabe, pelas ruas da amargura. Não se trata de distribuir borlas, não. Trata-se de impor o teatro obrigatório. Ora, e quem o poderá impor a não ser o Estado? Mas o que é que se passa? Por que é que a bailarina não está no palco? Porque o projetor de cena, o amarelo, à esquerda, não funciona! Não funciona? E não podiam ter visto isso mais cedo? Tratem de me arranjar isso imediatamente! Onde estão os eletrotécnicos? Venham até aqui! Este projetor não funciona. É preciso ver onde está a avaria. O que é que foi? Este projetor não funciona. Não funciona? Não, não funciona. Para funcionar, tem que estar ligado. Ligado está eu! Oh! Então, se está ligado, tem de funcionar. Mas não funciona? Nesse caso, não estou a ver o que é que se pode fazer. Mas como é isso? Porquê é que ele não funciona? Deixa-me perguntas idiotas, Polonso. O quê? Polonso, ele? Mas ele também percebe o assunto. É possível, mas não é com ele que estou a falar. Fala com o especialista, com o patrão. E o especialista é o senhor. Pois sou eu. Ele não. Primeiro tenho que estudar. Pronto, acabou-se. E isso não me interessa. Ele é o seu aprendiz. Isso mesmo. É o meu aprendiz. Peço-lhe, portanto, que me veja onde está a avaria. Lá a ver, podemos ver. Mas com certeza que não basta olhar para o pôr a funcionar. Sim, também tenho as minhas dúvidas. Então, deixou por completo de funcionar. É verdade, por completo. Deixa-te dessas confusões. Já te disseram que não funciona. Não funciona? Quer dizer que não acende. Não, não acende. E se não acende, é porque se calhar já ardeu. Está calado. E se ardeu? É porque estourou. Sim, provavelmente estourou. É isso. Não há dúvida. Estou. Mas o senhor percebe alguma coisa de projetores? Ah, pois.
mas com certeza percebo alguma coisa de projetores. Trabalhei na Siemens, ora é. É verdade que era quase tudo projetores da Marinha. Tinha um cão arcabouço. Isto em comparação, uma caixa de fósforos. Que eu acho que o projetor da Marinha é um projetor como outro qualquer. O senhor tem aí outro projetor qualquer? Claro que sim, temos vários. E esses funcionam? Funcionam sim. Não se lhe pediu que os consertasse. Sim, não faria sentido consertá-los, uma vez que funcionam. Sim, realmente não fazia o mínimo sentido. Mas porquê é que não me disse ontem que ele não funcionava? Porque ele ontem funcionava! Ah, pois. Evidentemente. Se ele ontem ainda funcionava, não fazia sentido consertá-lo. A última coisa que se pedia era que funcionasse. Pois, pois. Mas não falo tanto. Dentro de 5 minutos estou de volta e quero ver este projetor a funcionar. 5 minutos? Mas 5 minutos leva eu primeiro a conhecer e ver o projetor. 5 minutos leva eu bem. Primeiro a conhecer e ver o que se passa. O senhor parece que ainda não percebeu. Se há um curto-circuito, é porque o circuito não é suficientemente comprido. Por conseguir, há que alongar o dito circuito. Para que não haja curto-circuito. E para isso, precisamos de cabo novo. E a seguir, temos de manchar o palco e as galerias todas à volta. O que ainda demora. Quanto tempo achas tu que isto vai levar? Esta é boa! O patrão a perguntar ao aprendiz quanto tempo é que vai levar. Eu acho que vai levar muito tempo. Pelo menos entre 2 a 8 dias. Pois eu cá dou-lhe 10 minutos. Dentro de 10 minutos estou de volta e quero ver este projetor a funcionar. Mesmo que seja provisório. Ah, tem mesmo que ser provisório. Volto dentro de 10 minutos. Pois, com certeza. Pode voltar quando lhe apetecer. Lá temos nós que ir ver. Sim. Há curto-circuito. É porque o circuito é demasiado curto. Grande porcalhão! Não te vais pôr a lamber o rei quando há tanta gente a olhar para ti! Vai-me ao sino buscar um outro metro. Qual? O de mola. Este só serve para as chaves, mas só os fechas. Pois é. A oficina está fechada à chave, não se pode lá entrar. E onde está a chave? Na oficina, justamente. E quem foi o cretino que fechou a porta à chave? Fui eu! Mas se a porta está fechada à chave, e se a chave está lá dentro, idiota, como raio seste tu? Ora, tratei de saltar cá para fora antes de fechar por dentro. Pois é. Precisamos de cabo novo. E agora, mãos à obra. Enquanto vou-se mecer a deitar as mãos à obra, eu vou buscar uma bucha. Toma lá dinheiro. Traz-me 2 salsichas Frankfurt. Uma quente. E a outra fria? Não, quente também. O mais simples ainda será trazer-me as 2 quentes. Quero daquelas bolachas de chocolate. Gosto delas que me farto. Racha o chocolate. As bolachas estão cá para te ajudar. Então, uma cerveja e 2 salsichas, quentes? Não sei se não as prefiro frias. Nesse caso, peço as frias. Ou então não. Tenho cá uma ideia. Peço-as quentes, mordo-me tanto pelo caminho, quanto cá as casas estão frias. É verdade. Podes fazer assim. E se quando tu chegares, elas estiverem demasiado frias, a gente volta a aquecê-las. Despacha-te e não te percas pelo caminho. Não, senhor, eu tomo cuidado. Já que é mesmo presunto! Então, já está? Foi? Olha a barriga! Olha a barriga! O melhor é pôr umas compressas quentes. As compressas é que estão demasiado quentes! Projetor, como é que vai? Não temos o que é preciso para começarmos. Mas
então vou buscar o vosso material. Não, isso temos nós. Não temos as ferramentas. E essas estão no armazém. E onde é o vosso armazém? 20 quilómetros daqui. Isso levava horas a ir buscá-lo. E não podemos perder esse tempo todo. Sirvam-se do nosso material. Temos tudo quanto é preciso. Vamos também abrir o armazém aqui perto. Vamos falar para a primavera. Isso pouco adianta. Do que é que precisam? Mais para aqui há é material e ferramentas. Uma escada grande. Temos. Cordas e fio? Temos. Gesso? Temos. E agora toca a despachar. Eu já vos dei pelos olhos. Ah, já me esquecia. Uma paina. Temos. Amor ao trabalho? Temos, pelos olhos. Sim, porque realmente, se a gente tem um projetor a reparar, mais vale reparar logo como deve ser. Quem diz o projetor diz qualquer outra coisa. Há que saber por ponta devemos pegar. Vamos lá despachar. Já posso comer uma bucha. Tereca, estás-me a perguntar se sou novato no ofício? Não, já tenho mais de um ano de casa. Não é que este serviço me agrade, sabes? É uma merdice. Ainda quando é um negócio como dois, vá lá. A coisa não emperra, é o trivial. Mas quando é preciso estender quilómetros e quilómetros de fios, como aqui há dias no mercado, em que tive de alancar com 10 toneladas, no mínimo, daquele raio daquelas lâmpadas, então aí podes calcular. O que eu antes fazia era melhor. Estava como aprendiz numa casa de farturas. Era fazer farturas e depois fritá-las. Mas no final do mês o patrão pôs-me noite à rua. Porque lhe comia as farturas todas, à medida que elas iam fritando. De modo que não ficava nenhuma para eu vender. Aí, a paternidade foi aos arames. E pôs-me como aprendiz numa charcutaria! Mas não é que me deu para lamber a banha? Sabia-me que nem nozes! Então, o patrão também acabou por me pôr no olho da rua no final do mês. Aí, então, é que o meu pai foi mesmo aos arames. Agora vais, mas é para aprendiz das eletricidades! Porque com certeza lá não te vais pôr a comer lâmpadas! E é assim, quando isto há mais de um ano. Estás-me a perguntar se o outro é meu patrão, como ele deu a entender? Não querias mais nada. Patrão é um grande finório, um grande macacão. Nunca aparece quando há trabalho para fazer. Só passa faturas. Este é um contramestre. E se um cão destes pataratas não sabe fazer nada. Nadinha! Quando há um trabalho um bocado mais complicado, pergunta-me a mim, já sei mais do que ele. Há só uma coisa que ele sabe fazer. Dá bolachadas. Anda sempre à lambada. Mas podes crer que me has de pagar. Quando eu acabar a aprendizagem, sim, a modos que para a despedida, amando-lhe com a caixa da ferramenta à cabeça. Patarata! À cabeça de quem é que vais a mandar a caixa de ferramenta, seu ranhoso? Sabia lá que vosso mecer estava aí atrás. Foi ele que me fez uma pergunta. Não te quero falar com esse cantiflas. Temos trabalho à espera. Não ouviste? Temos de ter isto pronto desde 5 minutos. Não foi isso que ele disse, ó chimpanzé? Esperem aí que eu já vos vi. Então, como é que vai? A coisa já funciona? Não. Pois vai andando. E o outro? Vem com a escadota ou o quê? Idiota! Imbecil! Abre-me esses olhos! Não vais encostar lá a cortina? Não tem parede atrás. Onde é que a ponho? Acolá! Tens escala acima! Não se consegue chegar lá acima! Quem é que te mandou subir? Fazes favor desta?
eu consigo chegar lá acima. Era preciso uma escada mais gira para chegar lá acima. Conseguia-se, se a escada fosse mais alta. Ou se o coiso mais baixo. Mas como não está... Não. O que é preciso é armar um andaime e pôr uma tábua em cima. Uma tábua? De que tamanho? Vou já à cata dela. Espera aí. Vou medir. Mas estás tu a olhar com essa cara de louro, pé? Estou a ver se aprendes, ou aprendiz. Tens nada que aprender coisa em cima de nenhuma que eu também não aprendi. 1,85m, a tábua. Vai lá buscá-la. Bom, a escada fica aqui enquanto lá vou. Meu gratíssimo cretino, tu não vês que pisaste os dedos? Que culpa tenho eu que vosso mecê não saiba onde põe as patas? Que não me abrem só de cegueta. Vai lá, sai uma tomada. Fica muito longe! Ou tu me deixas já daí, ou eu atiro-te ao chão. Tira o pé! Não ouve! Estás em cima da... Em cima de quê? Da escada? Qual que é? Estás em cima da... Em cima da trave? Qual que é? Em cima... Já me faltam as palavras em cima da minha mão, cobreque! Toma que já apanhaste! Tens olhos? Não tenho olhos nos calcanhares, mas pode crer que me as há de pagar. Quando eu acabar a aprendizagem, amando-lhe com a caça da ferramenta à cabeça! Mas me podes chamar por Jesus e Maria que lhe vai. Não deites foguetes antes do tempo. Vai lá ver se há corrente. Procura ver se as lâmpadas acendem. Estás tu a fazer, meu cretino? Três vezes cretino? Porra! Sobe esta escada e desaparece-me da vista. Já chegaste lá acima? Já sim! Não quero aqui subir-os, puto do rei! Vou tirar o fio. Agarra! Não posso largar a ponta. Pode ir com ele! Não! Atiro! Espera! Faz favor, toma cuidado! Eu estou a trabalhar. Agora! Puxa! E lá me ficou ele com a ponta! Presta atenção! Mas o senhor ainda não viu que nós estamos a comer? Isto não são horas de comer. Desta vez, Simeão, vais-me atirar o fio todo. Ficas só com a ponte. Mas... Garçom, arranja-me outra mesa! Ah, sim. Esta mesa não presta. E lá me atirou ele do fio todo, quando eu lhe pedi para ficar com a ponta. Mas eu fiquei. Até atirei para ficar com ela. Meu idiota desgraçado! Onde é que tu tens a cabeça?
Se não está contente, trate o senhor de consertar o projetor. Agora, Simeão, vais-me atirar um parafuso. Alguma coisa não... Onde é que ele caiu? Ali dentro, oh! Oh, mas como o senhor tem o atrevimento? Aqui diante de toda a gente? Eu estou a trabalhar. Preciso do parafuso. O melhor é a senhora pôr-se pé que o parafuso logo cai por si. Anda, vamos queixar-nos à gerência! Onde está quietinho? Olá! Agora, Simeão, vais-me ligar o fio aí ao projetor, que ali cai baixo, à tomada. A mim aquele. É este que tem que funcionar. Pois. Foi este que a gente consertou. Mas o outro, aquele acolá, é que funciona. Isto é de uma pessoa arrancar os cabelos. Que me interessa a mim aquele acolá. É este que eu quero ver a funcionar. Nesse caso, vamos consertar o outro. Aquele acolá, que este depois logo funciona. Thank you.